Olá, eu sou Joaquim Guirotti e o nerd rabugento Rodolfo Castrezana pediu para que eu conversasse sobre o filme Black Mass, agora o filme novo com o Johnny Depp. Um filme que tem um nome em português bem ruim, Aliança do Crime. Um nome que é genérico, não quer dizer nada, né? É um filme bastante interessante, bem legal. Vamos conversar um pouco agora sobre por que que ele é bem feito. Então, esse filme é uma continuidade, assim, do que é o trabalho do diretor Scott Cooper. Parece que ele está desenvolvendo uma carreira bem interessante, bem estável em termos de qualidade. Vamos ver, o terceiro filme dele. O primeiro foi o Crazy Heart, né, com o Jeff Bridges, um filme bastante laureado, ganhou bastante prêmio e revelou ele como diretor. Depois ele fez o Tudo por Justiça com Christian Bale, que é um crime de drama também, foi relativamente bem recebido pela crítica. E agora ele tá fazendo aí o Black Mass, a Aliança do Crime. Vocês podem ver todos os nomes, traduções para português ruins, né? Coração Louco, Aliança do Crime, Tudo por Justiça de doer. Pouco genérico, pouco sem identidade esses nomes. Mas enfim, o cara tá se revelando bastante competente. Ele começou como ator, na verdade. Ele é ator no Austin Powers 1 de 99. Ele tinha 29 anos na época, começou jovem no cinema. Depois foi ator também no arquivo, na versão do cinema do Arquivo X, né? Foi se desenvolvendo como ator. Até que ele resolveu começar a escrever e tal, e fez um filme aí com o Chris Christopherson, que parece que é muito ruim. Críticas em geral metendo pau, dizendo que ele não é bom como ator. De qualquer forma, quando ele virou diretor, ele acabou se tornando um bom diretor aí. Tá se desenvolvendo bem, arrebentando na crítica, principalmente com Coração Louco, e eu pessoalmente achei o Aliança do Crime muito bom. Vamos desenvolver um pouco por quê agora. Baseado numa história real de crime dos anos 70, nos Estados Unidos, se passa em Boston. E tudo se inicia quando o James Whitey Butler, que é um criminoso, um mafioso de pequeno médio porte irlandês do sul de Boston, é contatado pelo John Connolly, que é feito pelo ator John Edgerton, num grande papel, ambos estão muito bem. E o Connolly, que é amigo dele de infância, trabalha agora pro FBI. O Johnny Depp é um criminoso, mas o Connolly oferece para ele um negócio, oferece para ele um trato, que é: torne-se um informante para o FBI, para que nós possamos destruir as outras gangues criminosas da cidade, e aí eu deixo você continuar operando relativamente bem, você fica aí tocando a sua vida. E a história é então da relação de ambos. Na verdade, o Connolly, que é um agente do FBI, se torna cada vez mais um criminoso, cada vez mais um membro daquela gangue de sociopatas. E o filme vai então adquirindo assim essa carga de terror, essa cara de filme do mal. O Johnny Depp é o grande trunfo do filme, tá? Uma interpretação muito boa. Ele tá usando lentes de contato claras que mudam muito a fisionomia dele, a cara dele. E ele faz o papel de quem realmente é um sociopata, é um criminoso extremamente frio, calculista e doente. Inclusive, nesse aspecto, o filme respeita muito o gênero gangster, né? Sempre assim, Scarface, Poderoso Chefão, Goodfellas, todos esses filmes, Os Bons Companheiros, eles demonstram um criminoso fiel às suas raízes, sejam elas o gueto, sejam elas suas raízes imigrantes, no caso do Johnny Depp aí, Dublin, né, na Irlanda, e no caso de muitos outros filmes italianos, agindo, né, esse personagem agindo sempre como um predador ali, destruindo toda a sociedade ao redor dele, onde apenas importa a lei do mais forte. Então o Johnny Depp faz muito bem esse papel, ele tá um verdadeiro sociopata. A maquiagem dele ficou calvo, com os olhos claros, como eu falei, tá? Foi um pouco questionada pela mídia. Eu acho que funcionou muito bem, tá? Ele parece outra pessoa, na verdade. O filme também tem a Dakota Johnson, filha do John Johnson com a Melanie Griffith, faz o papel da mulher dele, tá bem colocado, fez um bom papel. E também tem como irmão dele, um cara que se torna um senador e depois até reitor de uma universidade, tem o Benedict Cumberbatch, que é o cara que faz a série Sherlock, para quem gosta do universo nerd, então essa é a referência, num papel paralelo. Mas o outro grande papel é do Kevin Bacon, que faz ali um superior do John Connolly no FBI, que fica de olho nas tramas que estão rolando, né? O tema do filme, na verdade, é a cumplicidade entre o mal. Isso pode ser muito bem notado num vídeo recente, aí, no qual um advogado estava defendendo um bandido no Brasil, e no qual ele falou que toda profissão tem a sua ética. Todo bandido tem ética. Você é um cara experiente na área criminal. Eu sei que você está fazendo essa pergunta simplesmente por fazer. Dizendo que um bandido não pode entregar o outro, porque toda profissão, ou seja, você assaltar as pessoas, é violentar elas e destruir elas porque você acha que a sua existência vale mais, virou uma coisa que tem algum tipo de ética nesse comportamento sociopata. É exatamente isso que o filme explora. A ideia
de que se você é um criminoso e você tá ali, se você faz parte de um grupo e o seu grupo toma atitudes destrutivas e canalhas e você está ligado a essas pessoas por um companheirismo, uma origem, não importa o que eles estão fazendo, o que importa é essa brodagem, o que importa é a canalice, o que importa é a destruição e o comportamento predatório de tudo que está ao seu redor para que o seu grupo e você consigam o que vocês querem. O filme explora exatamente esse tipo de ideia e demonstra que bandido é filha da puta mesmo, em diversos casos. A reconstituição de época dos filmes está cada vez mais incrível. Hollywood realmente é, né, o cinema americano de uma competência impressionante e os anos 70 estão muito bem retratados. Tem cenas no hospital, tem cenas de escutas, ou seja, tem equipamentos dos anos 70 sendo mostrados ali, né? É, as abotoaduras dos ternos, a decoração da casa do John Connolly com tons marrons e pastéis ali dentro, é tudo muito bem reconstituído. Tudo no filme parece realmente dos anos 70 e dos anos 80. Uma questão que eu acho muito importante sublinhar é a questão moral do filme. O diretor disse que ele sempre teve as vítimas do Whitey Bulger em mente. Ele sempre teve isso como uma coisa que estava assim proeminente na cabeça dele durante a realização da obra. Eu acho isso muito importante, porque realmente os assassinatos são mostrados com grande terror, com grande frieza e crueldade. O Johnny Depp faz um personagem canalha, carrasco, grotesco. Isso fica claro. A banalidade do mal está muito bem explorada no filme. É um filme bastante chocante nesse sentido. Demonstra uma mente doentia. O Scott Cooper leva o filme com grande segurança. Enquadramentos clássicos bonitos abrem várias cenas. Diversas cenas do filme tem um enquadramento que parece até quadro do Edward Hopper, composições, mise-en-scène, a distribuição de elementos de cena muito legal em alguns momentos, muito bem feita, um equilíbrio entre os elementos de cena muito bem desenvolvido. O Johnny Depp realmente está muito bom, ele falou, acho que ontem, antes de ontem, agora em outubro, ele não tem interesse em Oscars, ele não quer competir com ninguém, mas a interpretação dele está muito boa. Eu achei uma coisa excepcional ver um cara que vai da, né, fábrica de chocolate ao Capitão Jack Sparrow. Esse filme é mais um degrau nessa carreira que eu considero pessoalmente muito boa. E o filme é tão pesado, na minha opinião, que chega a ter cenas que vão pro gênero do horror mesmo. Vale a pena. She's